É isso aí, piazada. Agora nós vamos lançar a maior promoção já feita pela Casa Cinta. A gente fez a lona encerada com segredo, que ela fica molinha e dura 4 vezes mais que as outras lonas. E para provar que a nossa lona é boa de verdade, nós vamos dar o dobro de garantia. A Casa Cinta lançou uma marca, Lona Ciazeira. Viu na internet, viu na rodagem, pode saber que é a nossa lona. Então assim, ó, comprou nossa lona que é para aguentar 4 vezes mais, vai ter o dobro de qualquer outra marca de lona. E também o melhor preço do Brasil. Se nós não conseguir cobrir o preço de lona encerada dos outros caras, nós damos uma rede de contenção de graça. Rede de contenção, melhor preço aqui no Brasil. Cinta, catraca e corda olhada é aqui na Casa Cinta. Então marque já no telefone, é 419-9704. Nós entregamos em Brasília. Brasil inteiro, pode mandar que nós entregamos. Nordeste, interior de São Paulo, São Paulo, Paraná, Santa Catarina. Nós cobrimos o preço de lona encerada em qualquer lugar. Chega, desconto a R$1.000, R$1.200 mais barato, que é para ajudar o caminhoneiro e o caminhoneiro ajudar nós. Vamos pedir. Ele atrás, baixei a frente. Será que o senhor me tem? O meu estilo é verdureiro e caminhoneiro é o meu dom. Mas enquanto eu viajar, eu vou continuar com a traseira no alto e o bigodinho no asfalto. Mande a multa que eu vou pagar. Mas enquanto eu viajar, o horário eu não atraso e o caminhão arqueado. Tô vendo os comentários aí, queria mandar um abraço aí pro Marquinho do Dia 120. Falou, Marquinho do Dia 120, Tubarão de Ouro, um abraço aqui do cabelinho. E aí, bom dia, abraço aí, Tubarãozão de Ouro. Agora vamos aí, ó, colar os embleminhas. Compremos todos os embleminhas, né, visador finalzinho. Sapadão que vai grudar os adesivinhos. Aqui do comezinho, ó. Né? Tudo é, tudo originalzinho, né? Tu pegou os papel? Os papel tá lá dentro. Vira aí. R$3.310, galera. Vai ficar chique os adesivinhos, gostado. Ah, cê é louco. Cabelozão, sempre foi nosso sonho, então, bichão, desse é sabadão. Desde a época do canarinho lá de Bom Jesus, né? Sempre era meia hora, né? Nossa, cara, sempre foi nosso sonho ter um bichão desse, você não tô entendendo, não, cara. Nossa, canarinho, nosso amigo lá de Bom Jesus, cuzado. Nossa, um brancão, meu Deus do céu, cara, você não tá entendendo. Nossa, tá bonito. Tá doido, olha só. Nossa, já muda o caminhão, né? Não, nossa. É, não tem parede, né? Tudo originalzinho. Ah, cê tá doido. Ei, lá vai o 6x2, né? Bada, calma um pouquinho, deixa eu... Eu já passei o pato. Pato de padedo pra lá. Por que, tá? Hã? Pra não ficar muito no canto, vai ficar meio esquisitinho muito no canto. Bota de padedo pra cá. É, você fica mais. Olha, mais no cantinho, será que? Não, tá certo? É, mais no cantinho. Igual lá, um dedinho, né? É, deixa eu, dedinho. E já era. Tem que comprar a sinaleirinha nova, tá muito feio isso aqui, né? Tem que comprar o kitzinho novo pra botar, ficar bonitinho. Ô, Bada. Acho que divide bem no meio.
que tu acha? Aqui? É. Aham, é. Aí. É, o safadão também até que dá pra grudar adesivo, ó. Dá pra fazer adesivo, safadão. Ah, o safadão ficou muito triste. Você tá doido. Olha. Ê, bichão, hein? Eu tenho que comprar os laranjinhas do para-choque. No outro kit que eu tinha pedido do sapinho, safadão, tinha vindo. O laranjinho embaixo. E nesse kit aqui não veio. O laranjinho aqui, ó. É, tem que botar. Refletiva? É. Aí, ó. Daqui a pouco vamos começar a limpar todo o painel dele. Finizar, né? Todo o painel dele, né? Eu boto aqui, ó, gusada. Uma garrafinha, siliconezinha aqui, ó. Eu começo a hidratar todo o painel dele agora. Eu sempre hidrato aqui, ó, de muitos anos, assim, não pode falar, né? Vamos por... Sempre é o sonho, digamos assim, gusada, pra um... Para um motorista autônomo conseguir fazer dentro do caminhão de couro, né? É um sonho, não é fácil para ninguém, tudo é batalhado. E o meu sonho sempre foi, mas eu vim conseguir depois de muitos anos. Vim conseguir ali por 2016, eu acho só que eu vim conseguir. Que daí eu consegui fazer o VM lá no acessório 101. 2016, 2017 só. Que eu consegui fazer o VM lá no 101. Daí eles falaram, não, sempre hidrata com esse negocinho aqui, ó. É a melhor hidratante que tem pra um couro, né? Esse creme aqui, paixão, ó. Pra quem tem de couro aí, os caminhões dentro caro. Daí eu sei que o Felipe lá do acessório 101 falou, melhor, não existe nenhum outro hidratante, nada. Melhor só hidrata esse aqui. Eu sempre hidrato sempre com esse aqui, ó. Usando paninho, jogo ele, tá ligado? E passo. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Vou botar aqui que... Só pra mostrar pra vocês, deixa eu virar aqui, ó. Deixa eu virar, ó, gusada, vamos pôr, ó. Aqui ó, eu ainda não hidratei ele. Só hidratei aqui, nesse aqui. Deixa eu botar aqui só pra vocês verem, ó. Pode jogar em cima, né? Não precisa ter medo, não. Pode jogar com pressão, meu. Ai, quase que eu caí agora aqui. É só com o paninho. Entendeu, tá? Ah, nem peguei. Chamar a Belinha. Ô Isabela, abre o portão aí, fazer um favor. É, não, ficou trigo. Nossa, você tá doido, mudou já a frente do caminhão. Nossa, Fadão, tu grudou torto aqui. Olha a cara do Salvador. A cidade do ano tá brincando, tá brincando. Não, ficou trio, ficou trio. Você tá doido, olha, Zé. Nossa, muda o caminhão, né? Tem pareia. Você tá doido. Agora eu vou botar as quatro rodas de alumínio atrás também, Zé. Depois já mostro pra vocês. Aí, bota. Sibleminha, Zé. Limpa aqui o Salvador pra mostrar pro Zé. A mano já limpou. Aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem aqui. Não sei se tá dando. Tá dando agora pra ver, né, Zé? Deixa eu ver. Oh, meu Deus. Ah, acho que só dá pra ver no escuro, viu? Aqui, ó. Ó, tava na lá, Zé, ó. Pra mim, original ainda. Os coisa. Original. Os vidros, ó, tudo original ainda do Fox, ó. Ó, aqui, ó. Todos os vidros. Para-brisa não, né? Para-brisa não, é tudo, ó. Caminhãozinho lacrado, ó. Lacradinho, tudinho. Olha, tá. Tá doido. Chico, bichão. Tubarãozada de ouro. Vamos usar os de trás agora, hein. Ó, gusada, depois já vou colocar no... Já tô com as rodinhas. Abre aí, Isabela. Vou botar as quatro rodas largas, já tá ali dentro. Não precisa abrir, vou mostrar daqui pra gurizada. Ali, ó, já tô com as quatro rodinhas ali, ó. Ó, a tubarãozada. Colocar atrás zero. Quatro rodinhas zero. Vou botar atrás do bichão. Será que vai ficar bonito ou não?
Se tu quiser, eu grudo esses aí, safadão, que eu sou ninja pra grudar esses aí. Filtrozinho, gurizada. Manzinho. Olha, gurizada, esse caminhão aqui tá com motor com 60 mil quilômetros. 60 mil quilômetros. Zerado o motor. 60 mil quilômetros, tá? Esse caminhão aí. Ó, chegou a notificação do Bruno Garcia. Mantando Eterna Marrom do 143. Já vamos lá olhar o vídeo. Bruno Garcia. Oi, Zado, e pra quem não conhece, eu conheci, né, o Bruno Garcia. Ah, você é louco. O povo que fala que... Nossa, eu conheci ele. Já faz tempo ainda, foi quando eu... Foi do Titanic ainda, quando tinha Titanic? Não, Besourinho já, eu acho. Conheci lá em Curitiba, lá. Ele veio lá, tá lá no 16. Comeu uma chuletona junto, eu e ele, a Belinha. Nossa, tá doido. O guri é... Não tem nem o que falar dele, não tem nem o que falar dele. O guri é nota 10, é nota 1000, você tá doido, né? E eu fiquei tremendo, eu fiquei tremendo quando eu conheci ele. Sei lá, fiquei tremendo igual quando eu conheci o Neno. Fiquei tremendo quando eu conheci o Neno, não sei porquê, mas fiquei tremendo, sabe? E daí, fiquei tremendo lá quando eu conheci lá. Não tinha sei lá, não comi uma chuleta junto de noite lá. Ele tava indo embora pra Londrina. Daí nós conversava, daí né, ele passou lá no 16, daí comeu uma chileta junto, e depois arrochou pra Londrina. Eu fiquei tremendo. Nossa, ele é um cara muito bom, Guizano. Me deu muitas, me dá muitas dicas, sei louco. Como que funciona tudo, como que é. E é um cara de coração enorme, Guizano. É um cara de coração enorme. Só, vamos pôr, né? Eu sei o que que ele e o que que o Nene faz pra muita gente, coisa ali. Eles são, bah, são muito gente boa. Bah, o Brunão é gente finíssima também, né? O Nene, né? Você é louco, né? Gente boa pra caralho, o Brunão. E daí conheci, eu tinha conhecido o Brunão antes, né? Aí, patrão, só ouro. Tinha conhecido o Brunão antes, né? Eu não fiz vídeo, nada, sabe? Daí, gostei, não fiz vídeo, senão depois daí vamos por alguns falar que tá só, né? Fiz nada, mas deixa eu já mostrar aqui. Mas gente finíssima, ele é um bagulho muito humilde. Nossa, só coisas boas. Um cara que me ensina muita coisa no YouTube. Cara que me ensina muita coisa aí. Ah, no YouTube, tudo, uma coisa que eu não sei, só peço pra ele. Cara, nota 10, o Bruno Garcia, olha. Olha, quem não segue mesmo pode seguir que o cara é. É gente finíssima. Gente finíssima mesmo, gurizada. Gente boa demais, você tá doido. Cara bem na dele, tudo. Cara que não gosta de... Não gosta de andar errado, não. Não gosta de andar errado pela mídia, nada. Ele só mostra o dia a dia dele mesmo. É um cara guerreiro, cara que corre atrás. Ó, levanta cedo, gurizada. Quando ele dorme, não. É 6 horas, ele já tá de pé pra ir atrás das coisas dele. Todo dia, 6 horas. 5h40, 6 horas, já tá de pé pra ir atrás das coisas dele, um cara guerreiro demais, batalhador, tem as coisas dele por correr atrás. E assim, não quer saber nada de transporte de mídia, não, nada, quer andar certo quando ele vai e viaja, não quer se incomodar, e é um cara que vai muito, muito mais longe ainda. Tá bom, Brunão? Um abraço aí do Cabelote, Barão. Esses aí são desse lado aí, mano? Esses aí eu não gostei desses aí. Por quê? Ah, ficou muito feio, né, mano? Ah, mas deixa eu ver o original. É, original, eu sei, mas eu já não gostei. Mas agora deixa, né? Mas quem vai comprar? Tu podia ter grudado mais pra dentro, né, mano? Esses aí. Ah, mas eles vinham assim, quando era. Eles vinham assim. É. Não era tudo, era já pro cara vai mexer em filtro e coisa e enxergar. Ah, tá, já pra enxergar. Eu podia ter botado aqui.
É, esses adesivinhos ali. Não, mas ficou bonito, ficou bonito, ficou bonito. Ficou bonito, pelo menos ficou originalzinho, né, gurizada? Pelo menos ficou originalzinho, né? É, ficou tri. Depois já vou montar as rodas, eu já mostro depois pra vocês aí, gurizada, o que vocês acharam. Aí, ó. É, bichão, hein? Oi. Oi. Ficou arrumado, hein, Salvadão? Puta do caralho, olha como é que ficou tri, cara. Por isso que eu digo assim, gurizada, corra atrás, cara, nunca desista do sonho, corre atrás. A gente tem que sonhar, se a gente não sonhar, não tem graça de viver. A gente tem que sonhar, né, gurizada, tem que correr atrás, pra nós era um sonho. Ter um bichão desse aí, nós temos um bichão desse aí, graças ao bom Deus Nossa Senhora Aparecida, entendeu? E Deus Nossa Senhora Aparecida tá me abençoando pra eu poder arrumar tudo, entendeu, gurizada? Eu não tô falando só na parte de fora, vamos pôr tudo, né, que nem tambor de freio, ou pôr lona de freio, levar um caminhão... Eu reviso tudo pra entregar pro cara, vamos pôr assim, ó. E vamos pôr um sonho, né? Um sonho pra um autônomo pegar um caminhão desse. É um sonho que vamos pôr coisa que eu pude fazer, mas depois de muitos e muitos anos, gurizada. Muitos e muitos anos. E o cara faz em cima do caminhão. Faz, faz, trabalhando, consegue. Eu sei que alguns falam, mas tá ruim. É ruim, tá ruim pra tudo nós. Horrível, horrível. Tá ruim, mas devagarzinho tudo consegue. Lutando honestamente, tudo consegue. Eu sei porque se eu consegui antes, só em cima do caminhão. Antes, quando eu era só em cima do caminhão, eu consegui. Foi judiado, foi. Comecei com as minhas rodinhas trincadas, mas eu consegui chegar nas rodinhas novas de alumínio. Eu consegui chegar nos pneuzinhos novos. Depois de muitos e muitos anos trabalhado, noites e noites, ano após ano viajando, entendeu? Sabe? Eu não sou de hoje, entendeu? Eu vou fazer 37 anos. Eu não sou de hoje, eu comecei com 19 anos a viajar sozinho, entendeu, gurizada? Então eu viajei, bem dizer assim, ó, que eu viajei mesmo foi 16 anos sozinho, 16 anos. E não em viajar uma viajinha e vir pra fora, não, vir pra casa, não. Botar os tramos já dentro do caminhão e sumir no mundo, entendeu? Me acidentando, estourando o motor, com o pneu velho, chegando no Ceasa, só com as rodas, chegando... E o povo me humilhando, alguns me humilhando, alguns dando força. E o couro comeu, nunca de bola, eu nunca de bola. Então nunca desanimo, não desanimo nunca, gurizada. Que cada um de nós trabalhando honestamente, a hora chega. Cada um de nós, a gente alcança o nosso sonho. O cara que tem um sonho, o cara que tá ali começando, tem um sonho de um dia fazer o caminhãozinho dentro de couro, vai fazer. Vai fazer um dia o caminhãozinho dentro de couro. O cara que tem um sonho, vou botar minhas rodas de alumínio zero. Vai botar, bota. E se eu conseguir, por que tu não vai conseguir? Pode ter certeza, todo mundo consegue. Todo mundo consegue um dia fazer assim dentro, ó. Entendeu? Um dia todo mundo consegue botar as rodinhas. Pode ter certeza do que eu tô falando. Todo mundo consegue. Se eu conseguir antes de cima do caminhão, por que que vocês não vão conseguir? Todo mundo consegue. Trabalhando honestamente, virando, eu sei que eu fiquei. Vamos por antes, quando ela foi 16 anos em cima do caminhão, só em cima do caminhão, ó, 15 para 16 anos, só em cima do caminhão, louco. Natal após Natal, ano novo, sempre passei quebrando galho para os vendedores de batata aí, ou não se for só batata, qualquer coisa, vamos por cá. Sempre passei fora e eu sempre, na virada do ano novo, eu sempre. Sempre chorei. E o que eu queria mais era um bananão e umas molinhas a mais. Cada ano que passava, a gente queria umas duas, três molinhas. Não gosta, não adianta. Eu, se fosse por mim, eu gosto, entendeu? Eu sou apaixonado, entendeu? Eu gosto. Eu levantei assim, que daí vamos por assim. Dá pra trabalhar. Mas dá pra trabalhar, ainda tem que trabalhar, ainda fugido. Entendeu? Tem que trabalhar, ainda fugido, assim, ó. É 31 mola. Foi colocar nesse canal, 31 mola, ó. Entendeu? 31 mola. Ainda tem que trabalhar fugido, mas a gente gosta, né, mesada? Vamos supor que eu não tô mais levantando muito. Não tô mais levantando muito. Porque assim é melhor pra vender, né? A realidade é essa. Tá bom? Então, abraçado. Então, escuta, eu nunca desisto que um dia chega a hora pra cada um. E tem que sonhar. Se não sonhar, não tem graça de viver. Tá bom? Com Deus, com os anjos aí. Tudo de bom aí, tubarãozada.